Sexta-feira, dia de vídeo aqui no canal do Professor Global. Na última semana, nós falamos sobre as inteligências múltiplas de Gartner e como elas podem nos auxiliar a escrever os nossos planos de aula. Hoje, nós vamos falar sobre uma dessas inteligências de uma forma mais aprofundada, vamos dizer assim. Nós vamos falar sobre a inteligência corporal sinestésica. Eu quero mostrar para vocês quais são as atividades que a gente pode utilizar na nossa sala com o intuito de fazer com que os nossos alunos se movimentem. Existem muitas pesquisas que falam sobre o uso do movimento em sala de aula. O que todos os pesquisadores concordam é que, ao usar o movimento no momento em que você está ensinando alguma coisa, faz com que os alunos aprendam mais rápido, memorizem conteúdo mais rápido e também você tem a vantagem de acordar aquela mente que está um pouco desfocada, aquela mente que o aluno já não está mais tão assim prestando atenção em você. A gente sabe que a nossa capacidade de concentração dura muito pouco, então o fato de você fazer os alunos levantarem e se movimentarem para uma determinada atividade faz com que acorde essa mente que está meio dormindo. Eu, como sou professora da primeira série, uso muito o movimento na minha sala de aula. Por quê? Porque os meus alunos, como são muito pequenininhos, eles não têm um poder de concentração muito alto. Então, se eu ficar lá na frente só de blá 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 e falando, eu não, na verdade, não vou estar ensinando nada para eles, porque eles não vão se concentrar por muito tempo. E eu ainda tenho um agravante. Como eu ensino português como língua estrangeira aqui, principalmente no começo do ano, eles não entendem bulhufas do que eu tô falando. Então, eu tô lá na frente falando, e eles estão sonhando, porque, né, imagina, se coloca no lugar de uma pessoa dessa, você não fala chinês, você tá numa aula de chinês, e a professora tá o tempo todo falando em chinês. Você vai prestar atenção? Você pode até fingir que você tá prestando atenção, mas você tá pensando em outras coisas. Se você tem o seu celular, você vai pegar o seu celular e vai fazer outras coisas nele. Por quê? Porque não te interessa, você não sabe o que tá acontecendo. E é a mesma coisa que acontece aqui na minha sala. Eu começo a falar português e os alunos né? Se perdem, porque eles não sabem o que está acontecendo. Então, eu tenho que ter uma estratégia para fazer com que esses alunos realmente se concentrem no que eu estou fazendo, no que eu estou ensinando, para que eles possam aprender o conteúdo daquilo que está sendo ensinado e mais a língua. Então, na minha situação, é um pouquinho ainda mais difícil, né, fazer com que a concentração seja 100% desses alunos. Até para vocês terem uma ideia, quando eu comecei a dar aula esse ano, né, esse ano letivo, que começou em agosto de 2019, um aluninho veio e falou assim para mim na hora do recesso, em inglês: professora, quando você vai falar uma língua de verdade? Aí eu fiquei pensando, eu dei risada, achei engraçado, até depois contei pro pai e pra mãe dele. Mas eu fiquei pensando, né, imagina, eles nem acham que é uma língua de verdade, eles nem entendem o que tá acontecendo. Para eles é só um som, é um blá blá blá. Então, você imagina o desafio do professor fazer com que esses alunos que nem a língua falam, né, possam se concentrar e aprender alguma coisa. É por isso que o uso do movimento na sala de aula, para mim, é tão importante. E eu uso tanto, eu uso muito mesmo. Até as pessoas sempre falam: ah, é legal ir lá na sala da Priscila porque tem sempre alguma coisa diferente e divertida acontecendo, e realmente tem. Eu faço uso mesmo das estratégias, né, que trabalhem a inteligência corporal sinestésica, que é para fazer os meus alunos se movimentarem e ficarem mais engajados no que está acontecendo nas minhas aulas. Mas aí você vai me perguntar assim: Priscila, mas existe algum tipo de movimento específico que é melhor do que outros, né? E eu vou falar para você, existe. Então, de acordo com os cientistas, se movimentar de qualquer forma é bom, porque você oxigena o cérebro dos alunos, faz com que eles acordem, como eu já disse. Mas existe um tipo de movimento específico que é estudado por alguns pesquisadores, que eles chamam de cross-body movement, que seria um movimento que cruza o corpo. Então, se você pega o seu braço direito e passa ele para o seu lado esquerdo e vice-versa, fazendo assim, isso chama cross-body movement. A mesma coisa você pode fazer com as suas pernas, né? Cruzando também, às vezes, a perna e o braço. Então, você fazendo esse movimento oposto, cruzando mesmo o seu corpo. Por que que eles dizem que o cross-body movement, que é esse movimento cruzado, né,
auxilia mais os nossos alunos a aprender e a fazer com que uma mente que esteja mais dormindo acorde. Porque eles dizem que ao cruzar o corpo, você está conectando os dois hemisférios, os dois lados do seu cérebro, o lado direito e o lado esquerdo. E isso cria conexões e faz com que os alunos aprendam melhor alguma coisa que seja diferente, né? Conteúdos novos, que eles memorizem coisas de forma mais fácil e também que eles acordem aquele cérebro que está dormindo. Então, é como se fosse um fertilizante para a planta, né? Então, o cross-body movement é como se ele fosse um alimento para o cérebro, fazendo com que, então, o aluno fique mais atento e mais receptivo a novos conteúdos. Legal, né? Então agora você já sabe que os movimentos, você deve usar movimento na sua sala de aula, mas que existe um específico que é mais efetivo do que os outros, que é esse movimento do corpo cruzado, né? Que cruza o corpo, o cross body movement. Mas eu quero deixar bem claro, qualquer tipo de movimento que você fizer com seus alunos é válido e é importante. Você pode dançar, você pode pular, você pode fazer o que você quiser, desde que eles estejam se movimentando. Mas lembre-se que quando você puder usar o cross body movement, é ainda melhor. Você vai fazer com que os seus alunos consigam aí trabalhar mais efetivamente o cérebro deles. Agora que você já entendeu como funciona essa questão do movimento em sala de aula, eu quero mostrar como isso funciona na prática. Quero mostrar alguns exemplos aqui para você. Nós vamos começar com um exemplo meu, ensinando língua portuguesa, a fonética da língua portuguesa para os meus alunos. Eu estou utilizando aqui o cross body movement, o movimento cruzado do corpo. É uma atividade bem simples, não vai esperando que é algo fantástico, mas que, como eu já disse, ajuda muito e, além disso, os alunos gostam muito, porque eles não estão ali o tempo todo sentados escutando o professor. Então, isso faz toda a diferença na minha aula de língua portuguesa aqui. Tá, sé, sim, só, su, sá. Só vocês, todo mundo em pé. 5, 4, 3, 2, 1. Tô esperando o sé. Vamos lá, sé. 3, 2, 1, vai. Sá, sé, sim, só, su, sá. Agora faz assim, sá. Sé, sim, só, su, sá. Só vocês. Agora, outra coisa que eu gostaria de falar para vocês é que, independentemente de qual seja o conteúdo que você está ensinando, a disciplina que você está ensinando e até a idade dos seus alunos, você pode usar o movimento na sua sala de aula para fazer com que eles aprendam. É claro que com os alunos mais velhos, você vai pensar em movimentos que sejam mais adequados à idade deles. Então agora eu vou mostrar para vocês exemplos de como utilizar o movimento ensinando matemática. No meu caso, né, matemática, o conteúdo da primeira série. Vai, Jack! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 9 mais 8 é igual a? 17. Quanto? 17. Quem acertou? Quem falou? O Zeke. Vai lá, Zeke. 1, 2, 3, 4. Então, 6 mais 4 é igual a? 10. Muito bem. Encontre um par da mesma cor. 5, 4, 3,
dois, um, deixa eu ver. Muito bem, levanta a almofada para mim e nós vamos fazer os dobros, ok? Vai lá, começando do zero. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Mais um é igual a dois. Dois mais dois é igual a quatro. Dois mais dois é igual a quatro. Então, como vocês puderam ver ali na matemática, os meus alunos pulam para fazer adição na reta numérica, né, que eu coloco no meio ali da sala. Eles usam almofadas para fazer a memorização dos dobros, né? No caso do meu conteúdo. E essas almofadas, elas servem para tudo, não só para matemática. Eu uso para todas as disciplinas, quando eu quero fazer com que eles façam outros pares, não aqueles pares que eles já estão sentados e habituados todos os dias. Então, as almofadas me ajudam a trabalhar as cores, a trabalhar a socialização entre os alunos, enfim, elas são bem interessantes. E, além de tudo, vocês também viram que eles fazem muitas equações com os braços, né? Então, isso também acaba utilizando, eles falam 2 mais 2 é igual a 4. Então, isso faz com que eu utilize também o crossbody movement e eles memorizem também as equações, né? Fiquem mais rápidos ao pensar as equações de adição ou de subtração. Você já pensou em utilizar yoga na sua sala de aula? É legal, vou te mostrar. No meu caso, eu utilizo a yoga para trabalhar português também. E você já vai ver como funciona. Então, eu tenho lá algumas poses e eu coloco, eu dou o vocabulário das poses, porque geralmente, né, a pose chama o gato. Então, eu coloco lá o gato, uma figura normal, só para eles adicionarem vocabulário, o gato. Aí, depois, o gato na yoga. Aí, eles vão para o tapete e fazem a pose do gato na yoga. Depois, eles voltam para a carteira deles e eles precisam fazer uma frase em português que tenha a palavra gato, né? E eu dou também o verbo, dou outras palavras para que eles possam pensar e criar outras frases. Então, na verdade, aí eu estou praticando com eles, estou adicionando vocabulário para eles e eles estão trabalhando a estrutura de frases em língua portuguesa. Mas a yoga pode ser trabalhada também em qualquer disciplina. Você pode trabalhar com matemática, com ciências, é só você ser criativo e saber como você vai utilizar a yoga como um pretexto para ensinar qualquer outro conteúdo que você queira. Vamos dar uma olhada num exemplo meu trabalhando yoga e língua portuguesa? Olha lá. O camelo. O camelo. O camelo na yoga. Fale uma frase com camelo. Fale uma frase com camelo. Use as palavras. Gosto de deserto. Muito bem, eu não gosto de camelo. Quem? Eu gosto de camelo. Fala, Zé. O zoológico tem camelo. Muito bem, mais alguém? Eu não sei se deu para escutar muito bem, porque eu acho que esse vídeo não tá tão legal, mas eu acho que deu já para você ter uma ideia de como funciona, né? Então, seja criativo e utilize yoga na sua sala de aula. Yoga também é movimento.
E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de aprender um pouco mais sobre a inteligência corporal sinestésica. Se você gostou, dá um like e inscreva-se no canal. Espero você na próxima quinta-feira, aqui no canal do Professor Global. Beijo, beijo, beijo. Fui!